Já. Amém! Amém! Dá-me grave! Bom dia! Sai, Sérgio! Amém! Amém! Sim! Eu quero cantar! Ai, está tudo a roubar. Eu quero passar por o meu braço. Senhor, senhor, por favor. Mas é melhor que eu passe. É para SIC. Espera aí, está muito seco isso. Está muito seco. Perfeito. Vamos tirar a foto. Está a filmar. Ai, que dor. Está a filmar. Olha, é o brinde. Filma que este gajo. Mas a cada vez mais forte, juro, jurarei, jurarei até à morte. Por isso, digo para a moca, cerveja e tinto. Aguardei, abastito. Para viver sem elas, como é que eu vou fazer? Como vai ser? Sem garrafão, um copo na mão. Por isso, vivo para a moca, entanto o que me dá para a cara. Fica a ai, tem que fumar. Ai, olha o casaco que se tem. Ai, filha, olha o que é o meu braço. Eu não, é não, mas... Ai, sumi tudo, é porque... ai. Olha o meu braço, louco, olha o que fizeste. Olha o meu braço. Ai, tu cega, toda a cabeça. Eu, coma, alcoólico da mara. Ai! Obrigada!